Vocês perguntarão por que cantamos. Se estamos longe como um horizonte, se lá ficaram árvores e céus, se cada noite é sempre uma ausência e cada despertar um desencontro, vocês perguntarão por que cantamos. Essa nova oração é uma canção divina pelo sangue da ferida do chão, que não cicatrizará, nem tão pouco deixará de abrir a rosa em nossos corações. E diga assim a quem nos quer abraçar, mas se for pra enganar, diga não. E hoje, no acampamento Marielle Vive, nós estamos há 11 meses aqui e nós entramos nessa área exatamente um mês depois do assassinato da Marielle e do Anderson. E nós ouvimos e também falamos aqui para a companheirada de que a melhor forma da gente homenagear a companheira Marielle é fazendo a luta, é fazendo a ocupação. E por isso que nós criamos esse acampamento aqui na região de Campinas, com várias Marielles, com vários Andersons, que são os nossos guerreiros e guerreiras, lutadores e lutadoras. Companheira, me ajude, que eu não posso andar só. Eu sozinha ando bem, mas com você ando melhor. Companheira, me ajude, que eu não posso andar só. Eu sozinha ando bem, mas com você ando melhor. Pela vida das mulheres! Somos todas mulheres! E a gente vai fazer política, a gente vai resistir, a gente vai dar a cara e é isso. Isso é uma das coisas que me orgulha. Quando eu falo sobre as lutas das mulheres, não posso deixar de fazer recorte racial. É porque nós, mulheres negras, somos assim, triplamente discriminadas no mundo, né, dessa sociedade. Nós estamos em todos os espaços, né, e nós temos que continuar a luta de Marielle, porque ela tinha uma luta plural, né? Ela lutava por todos. Venceu toda uma excursão, né, dentro da favela da Maré, indo estudar, tornando-se socióloga, mestre em políticas públicas. Então, o que nós fazemos dentro de Marielle é continuar a luta de Marielle. Marielle, ela representa que eu, Maria, eu tenho que continuar lutando. Temos as nossas diferenças, mas mesmo assim, sabemos que temos que caminhar junto. Por isso, ninguém larga a mão de ninguém. Temos que caminhar junto. Ninguém larga a mão de ninguém. Marielle não está morta. Ela está mais viva do que ela era. Porque cada mulher aqui representa ela. Ela tinha uma vida antes dela passar por essa passagem que ela fez. Ela hoje tem milhares e milhares de vida. Cantamos porque o sol nos reconhece. E nesse talo e lá no fruto, cada pergunta tem sua resposta. Cantamos porque somos gente e somos gente dessa terra. E não podemos nem queremos deixar que a canção se torne cinzas.